senadores e deputados devem analisar dois vetos ao projeto que regulamenta a PEC das domésticas. A presidente recusou um artigo que estendia aos vigilantes os horários de trabalho e descanso das empregadas. Dilma Rousseff também vetou um dispositivo que autorizava a demissão por justa causa se o empregado violasse fatos da intimidade do patrão ou da família dele. Para o Poder Executivo, isso daria margem a fraudes e traria insegurança jurídica ao trabalhador. De acordo com uma resolução do Congresso, o veto ao projeto que acaba com o fator previdenciário só deveria entrar na pauta no dia 18 de julho, mas a votação pode ser antecipada para esta quarta-feira, se houver acordo de líderes.